chegou mais um cara aí, ó, pro rolê. Apresenta aí. Eu sou o José de Pindamonhangaba. Obrigado. Alô, velho. Thank you, pai. Partiu o Big Slide? Big Slide, bora. 20 minutos de isometria, pancadaria, enduro de verdade. Vai o bonde. Na verdade, vão levar os mineiros, né? Pra descer as bigs da Mantiqueira. Tá rolando uma galera de Minas. O Bernardo e o Preitinho estão aqui em casa. Vamos encontrar lá em cima o Léo. Mais uma galera. Levando os mídia também pra conhecer um pouco do rolê, né? Os caras ficam pra trás, não? Ficam sempre nos bastidores ali. E hoje nós vamos levar eles pra aproveitar um rolezão épico assim na Mantiqueira. Muitas horas, muito tempo de descida, né? Despencando a montanha. Um verdadeiro endurance mesmo de descida. Mas endurance total, né? Cansa o braço, cansa as costas, cansa as pernas, cansa a lomba e não cava. E não pedala, né? Tipo assim, é físico de descer mesmo. Descer. Aguentar enduro real mesmo, oficial. Enduro, bro! Que é, velho? Nossa, deve ter cachorro demais. Aqui é louco, velho. Pega, Rex. Pega. Aô! Aí, ó, galera. Limpa a caceta. Boa! Pagando os pecados na serra aí, né? Esse jeito o cara tirava um passinho ali embaixo. Começou a aguinha da montanha, aguinha dos graus mais ou menos. Eu sou onde? Oh, acho que a gente vai chegar em cima das nuvens aí. Tá vendo que tá clareando? Isso é louco, hein? Isso é doido. Tá no meio da nuvem. Louco, a gente vai estar em cima das nuvens, velho. Muito louco. Ó, caralho, velho. Vai ser. Tá acabando ainda. Em cima das nuvens. Você tá assim, mano. Vai, mostra ali. Aí deu bom. Aí, mora lá. Ô, não vai poder andar não, Zé. Ô, filho, lá pra baixo tá frio demais, tá? Você vai descer também? Ei. Ô filho, eu falei nunca que vai moleque encontrar no meu horário lá em cima. Tá filmando aí, Zé? Tá filmando aí, eu. E aí? Já estão aqui uns 40 não minutos. É, sério? Beleza? Vocês chegaram agora? Joga o Brunão no chão aí. Só fica aqui, amor, velho. Caralho, japonês. Trava trilha, põe um pé no pedal, caralho. Só tem esse tênis pra viagem toda.
feio ali. Seu Camilo. Filmando. Que otário, velho. Oh, nossa, meu ombro, velho. Vamos ver aqui. Assim, vai fazer o rolê, né? Fazer o rolê. Nossa, chegar quentão e tiver só o rolê. Vai na cola do Wallace. Vai, negócio. Vamos ver lá pra nós surfar, Wallace. Nusga? Hã? Deu pra salvar, seu Neto? Ó, tá liso! Caralho, velho! Tá liso! Gostoso, velho. Os caras limparam, hein, Cris? Great conditions. Olha. A raiz, velho. Tá liso ali, hein? Que rolê. Caralho, que rolê gostoso! Me dê, papai! Vai, Zé? Caralho! Cara! Mano! E esse óculos passa barra por baixo aqui, ó. Já tomei até que o meu não passa por baixo, vai, não. Pode, quer um pouco aí? Não, pode ir. Vai, senhor. Playboy bom é chinês. Fala feio, mora longe, não me chama de mano. Fala feio, mora longe. Olha, começou a dar uma secada, hein? Secou? Secou minha mão no soreio.